Léo, vou pagar. Agora sou eu e você, Léo, vou gostoso. Pagar. Não, mas não consigo. Vou pagar 10. Esse foi o dia que eu comi seu cu. Agora sou eu e SMG, você, meu gostoso. Vai se fuder, um filho da puta. Obrigado pelo seu terceiro Meitsubi, um corno safado. Mesh Melos.